Opa! E aí? Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu estou apresentando aqui um jogo que ele não é tão novo assim, mas também não é tão velho, que se chama Killing Floor. Primeira coisa que eu queria notar nesse jogo, quer dizer, primeira coisa que eu queria que vocês notassem nesse jogo, porque notar eu notei, né? É que ele é muito leve para rodar nos PCs. Ele roda muito tranquilamente no meu computador e meu computador não é nenhum top de linha. E, inclusive, lá gravando e etc. Então, já vale a pena o preço por causa disso e também a qualidade gráfica é excelente, na minha opinião. Como vocês conseguem perceber, é um jogo estilo de matar zumbis e ele é multiplayer. Ele foi feito para ser jogado online. Você tem a opção de jogar offline, de jogar só com você. Só que essa opção é um pouco mais difícil. Também é uma opção que eu vou acabar mostrando para vocês. Primeira coisa que você é obrigado a escolher quando você entra no jogo é o seu perk. O que seria o seu perk? Na verdade, é que qualidades o seu personagem vai ter. Quando você seleciona o seu perk, você tem, por exemplo, desconto em certas armas ou dano com certas armas vai ser maior. Mas utilizar o perk, por exemplo, de alguém que usa shotgun não vai te impedir de ter um rifle. O que também é uma vantagem. E assim por diante. Por exemplo, se você pega o perk do médico, as armas do médico são uma porcaria, então você tem que comprar outras armas. Mais adiante, você também pode evoluir seus perks e conseguir qualidades melhores. Depois, você também tem os seus personagens, que na verdade é só skin, na minha opinião, não muda porcaria nenhuma. Mas é uma coisa para pessoas se personalizar aí e deixar pra ficar mais legal mesmo o jogo. Quando você entra no jogo, vai ter várias ondas de zumbis. Na verdade, as ondas são personalizáveis. É uma coisa muito legal isso. Você pode decidir quantas ondas de zumbis você quer enfrentar. E do lado superior direito, vocês conseguem perceber em que onda você está e quantos zumbis faltam para você. Lá, eu tô me enrolando aqui. E quantos zumbis faltam para você terminar a onda? Do lado superior esquerdo, vocês vão perceber uma setinha e uma distância. O que essa setinha e essa distância é? Essa setinha está apontando para onde a mulher que vende armas vai estar quando a onda de zumbis terminar. E essa distância, obviamente, é a distância entre você e ela. Essa mulher, eu acho que ela é uma desgraçada porque ela tá numa sala cheia de armas e ela se tranca quando os zumbis estão vindo. Tipo, por que diabos ela não me ajuda? Eu não sei. Mas então, depois se você matar todas as ondas de zumbis, é claro, como está ficando muito comum, cada zumbi tem sua característica aí. O zumbi mais comum que tem aí, ele tem a péssima característica de segurar você. E eu odeio isso. Tem um perk que livra você disso. O zumbi não segura mais você. Se eu não me engano, é o que dá vantagem com armas, como dizer, brancas, tipo espadas, facas e etc. E depois de todas as outras zumbis, ainda tem mais uma. Como vocês podem perceber, está escrito ali 5/4. Era para ter só 4 ondas, mas está na quinta. Essa última é o chefão. Ele também é um desgraçado, porque ele é meio que uma mistura de todos os outros tipos de zumbis. Quer dizer, não todos, mas por exemplo, tem uma zumbi que consegue ficar invisível, ele também consegue. Tem um zumbi que atira coisas em você, esse atira muito. E etc. Esse foi o jogo Killing Floor. Se você curtiu, clique em gostei. Se você já joga, me diga o que você acha dele. Se você achou que meu vídeo foi informativo ou não. Se você não joga e quer jogar, também pode me falar. O importante é comentar. Eu sempre digo, os comentários são mais importantes do que o gostei. Mas eu também agradeço você deixar um gostei. Muito obrigado. E é isso aí, pessoal. Valeu, falou, falou e fui!